Olá, ovelha do Senhor Jesus, estamos iniciando mais um vídeo em nosso canal e hoje nós vamos falar sobre os 10 salmos mais poderosos da Bíblia Sagrada. Eu quero te convidar a orar estes poderosos salmos da parte de Deus para a sua vida. Nós vamos orar para abençoar várias áreas da sua vida, então coloque a sua fé em ação juntamente com a nossa e seja poderosamente abençoado pelo Senhor Jesus. O Salmo de número 7, que é o Salmo que Deus defende das falsas testemunhas, e o Senhor será sempre a tua justiça. Também vamos estar orando o Salmo 23, para a prosperidade, o Salmo 34, por libertação e gratidão. Também vamos estar orando o Salmo de número 40, que é a bondade de Deus e como aprender a ter paciência, o Salmo 42, para vencer a ansiedade e a depressão e ter esperança no Senhor, também o Salmo 51, para obter perdão, o Salmo 91, que é muito conhecido, o Salmo de proteção e de livramento, o Salmo 121, para o socorro divino, ajuda que vem do alto, e os Salmos 127 e 128, pela família. Então, nós vamos começar a oração agora no Salmo de número 7. O Senhor, meu Deus, em ti confio, salva-me de todos os que me perseguem e livra-me para que não arrebate a minha alma, como leão despedaçando, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se pague com mal aquele que tinha paz comigo, antes livrei aos que me oprime sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcança. Calque os pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa daqueles, pois volta às alturas. Ó Senhor, julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo. Pois tu, ó justo Deus, prova os corações e os rins. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem armado o seu arco e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalho e produziu mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua própria cabeça. Eu te louvarei, Senhor, segundo a justiça, e cantarei louvores ao seu nome, ó Deus Altíssimo. Este é o salmo para a proteção dos mentirosos, dos caluniadores, das falsas testemunhas. Porque tem pessoas que levantam contra a nossa vida para tentar nos caluniar, nos difamar. Mas saiba que você tem um Deus protetor que te defende
dos injustos, que te defende dos mentirosos. Ele é poderoso, o Senhor é um justo juiz e traz justiça para todos aqueles que te fazem o mal, porque Ele é poderoso para fazer isso. Salmo 123, o Salmo da Prosperidade. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. O Salmo 23, que é também um salmo bastante conhecido, fala sobre este poderoso salmo, a presença de Deus como seu pastor nas nossas vidas. O pastor, ele dá vida por suas ovelhas. O pastor, ele conhece as suas ovelhas e as suas ovelhas o obedecem pelo poder da sua voz. O salmista aqui está falando para mim e para você que quando o Senhor é conosco, nada irá nos faltar. Ele faz eu e você deitarmos em verdes pastos e nos faz ser guiados a águas tranquilas, a termos uma vida de mansidade. Ele refrigera a nossa alma, Ele sabe nos aquietar, Ele sabe falar conosco, Ele sabe nos despertar. Ele é sempre conosco pelo seu infinito amor. E ele ainda diz, o salmista, ainda que andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Então, você não deve estar andando com medo, porque Deus é contigo. Deus é na tua vida, aonde quer que tu vá. O Senhor estará sempre contigo. Continue fiel a Ele, caminhando e obedecendo a sua voz, e Ele certamente te abençoará. Salmo 34, salmo de libertação e de gratidão ao Senhor. Louvarei ao Senhor em todo tempo. O seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor, os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo e junto exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor e ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o teme e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os filhos do leão necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor, bem nenhum faltará. Vinde, meninos, ouvi-me, eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal, e os teus lábios te falarão o engano. Aparta-te do mal e faz o bem. Procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor.
A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra as memórias deles. Os justos clamam e o Senhor os ouve e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confia será punido. Este é um grande e poderoso salmo de gratidão, aonde Deus estará sempre nos defendendo em todas as áreas da nossa vida. E o salmista aqui fala que aqueles que têm o fôlego de vida, nós como feição de Deus, criado por Deus, gerado por Deus, formado por este Senhor, devemos o adorar, o glorificar, que a nossa boca vem estar sempre cantando com gozo e alegria, louvores ao nosso Deus, que o nome do Senhor Jesus venha ser engrandecido na sua vida, que você venha buscar a Ele e certamente Ele te responderá, que os seus olhos venham estar fixados na luz de Cristo, para que os seus rostos não fiquem confundidos, que você venha sempre clamar a este Deus, você, que o anjo de Deus, o anjo do Senhor venha estar sobre vós, que Deus é contigo em todos os caminhos que vos fazer andar. Então, meu amado irmão, que você venha ser grato a Deus por mais um dia, grato a Deus por estar em pé, por estar vivo, por estar em saúde, grato a Deus pela família que você tem, grato a Deus por tudo que Ele tem feito e está fazendo para contigo. Obedeça, cresça no ensino do Senhor Jesus Cristo e surpresas do Pai estarão sempre na sua vida. O Salmo 40 é o Salmo da bondade de Deus e como aprender a ter paciência. Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos e pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e o temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e que não respeita os soberbos nem os que se desviam para a mentira. Muitas são, Senhor meu Deus, as maravilhas que tem operado para conosco. Os teus pensamentos não se podem contar diante de ti. Se eu os quiser anunciar e deles falar, são mais do que se podem contar. Sacrifício e oferta não quiseste. Os meus ouvidos abriste. Holocausto e expiação pelo pecado não reclamaste. Então disse: eis aqui venho, no rolo do livro de mim está escrito. Deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus meu. Sim, a tua lei está dentro do meu coração. Preguei a justiça na grande congregação. Eis que não retive os meus lábios. Senhor, tu o sabes. Não escondi a tua justiça dentro do meu coração. Apregoei a tua fidelidade e a tua salvação. Não escondi da grande congregação a tua benignidade e a tua verdade. Não retires de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me continuamente a tua benignidade e a tua verdade. Porque males sem número me têm rodeado. As minhas iniquidades me prenderam, de modo que não posso olhar para cima. São mais numerosas do que os cabelos da minha cabeça. Assim desfalece o meu coração. Digna-te, Senhor, livra-me, Senhor.
apressa-te em meu auxílio. Sejam a uma confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida. Para destruí-la, tornem atrás e confunda-se os que me querem mal. Desolados sejam em pago da sua afronta os que me dizem: ah, ah. Foguem e alegre-me em ti os que te buscam. Digam constantemente os que amam a tua salvação: magnificado seja o Senhor. Mas eu sou pobre e necessitado. Contudo, o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Não te detenhas, ó meu Deus. Este é um poderoso salmo da paciência. Aqui o salmista resume um pouco da sua vida, onde ele fala dos seus sacrifícios, das suas perseguições, ele fala da sua pobreza, mas em todas as áreas o Senhor está ali cuidando dele. Então é importante aprendermos a ter paciência e esperar o melhor do Senhor para conosco. Não é no nosso tempo, não é da nossa forma, não é do nosso querer. É no tempo de Deus, na forma de Deus e no querer de Deus. Então aprenda a ter paciência, assim como Jó teve paciência e Deus respondeu a toda aquela perturbação que Jó enfrentou com os seus amigos. Espera no Senhor e verás a resposta dele na sua vida. Salmo 42 é o salmo para vencer a ansiedade, a depressão e aprender a ter esperança no Senhor. Assim como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite, enquanto me dizem constantemente: onde está o teu Deus? Quando me lembro disto, dentro de mim derramo a minha alma, pois eu havia ido com a multidão. Fui com eles à casa de Deus, com voz de alegria e louvor, com a multidão que festejava. Porque está abatida, ó minha alma, e porque te perturbas em mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da tua face. Ó meu Deus, dentro de mim a minha alma estará abatida. Por isso lembro-me de ti desde a terra do Jordão e desde os Emonitas, desde o pequeno monte. Um abismo chama outro abismo, ao ruído das tuas catadupas. Todas as tuas ondas, as tuas vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor mandará a sua misericórdia de dia, e de noite a sua canção estará comigo, uma oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus, minha rocha: porque te esqueceste de mim? Porque ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Com ferida mortal, em meus ossos me afrontam os meus adversários, quando todo o dia me dizem: onde está o teu Deus? Porque está abatida, ó minha alma, e porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face e o meu Deus. Aqui, este poderoso salmo, Salmo 42, são pessoas que estão com a alma angustiada, alma perturbada, almas abatidas, pensamentos negativos, pessoas que estão precisando de um encontro com Deus, pessoas que estão com a alma cansada. O Senhor venha te visitar nesta oração, revigorar a tua alma, aquecer a chama do Espírito sobre vós, te iluminar, te aquecer, te erguer
e te livrar de toda a negatividade e de todos os pensamentos maus. Que o Senhor venha te fortalecer nesta oração. Salmo 51, o Salmo de Davi, Salmo do Perdão. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. Porque eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei e fiz o que é mal à tua vista, para que seja justificado quando falares e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado e em pecado me concedeu minha mãe. Eis que ama a verdade no íntimo e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com isopo e ficarei puro. Lava-me e ficarei mais branco do que a neve. Faz-me ouvir júbilo e alegria, para que gozem os ossos que tu quebraste. Esconde a tua face dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustém-me com um espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos e os pecadores a ti se converterão. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua louvará altamente a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca entoará o teu louvor, pois não desejas sacrifícios, senão eu os daria. Tu não deleitas em holocaustos. Os sacrifícios para Deus são espírito quebrantado, a um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Faz o bem a Sião, segundo a tua boa vontade. Edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. Então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Mais um salmo poderoso, o Salmo 51, Salmo do Perdão. Todos os dias necessitamos das misericórdias do Senhor, do seu perdão. A Bíblia nos fala que todos são pecadores. E aquele que dizer que não tem pecado é um mentiroso. Então, todos os dias, as misericórdias do Senhor são renovadas. E devemos buscar o seu perdão. Este salmo, Davi tinha cometido o pecado de adultério e também o pecado de homicídio. E ali o profeta de Deus revela os seus pecados. Davi se rasga, se humilha perante Deus e faz essa linda e poderosa oração. E alcança perdão, misericórdia da parte de Deus. E este homem ficou conhecido como homem segundo o coração de Deus. Porque Deus está atrás desses corações quebrantados, contritos, que verdadeiramente se arrepende de seus erros e se volta para o Senhor. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voe de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia.
Mil cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei, e estarei com ele na angústia. Dela o retirarei, e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Este é o poderoso Salmo 91, o Salmo de proteção da parte de Deus, que é bastante conhecido. Onde Deus envia anjos ao nosso redor, quando o adversário se levanta, Deus está ali nos protegendo, nos defendendo como escudo, como broquel. Os adversários podem até se levantar, mas o Senhor Deus derrubará todos eles. Mil cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, porque tu estás firmado em Cristo, tu estás firmado na rocha e nada vos atingirá. Porque o Senhor é o teu refúgio. Na sombra do Onipotente, tu tens se resguardado. E Ele tem te cobrido. Deus tem te protegido e te guardado de todas as amarras, de todos os planos diabólicos e satânicos. E Deus certamente dará vitória a você que orou esta oração. Salmo 121, o Salmo do Socorro Divino. Levantarei os meus olhos para os montes. De onde vem o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, à tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Este também é um salmo muito conhecido, aonde nós devemos sempre buscar resposta e socorro em nosso Deus. Não é no amigo, não é em parentes. Há momentos que só quem vai nos socorrer, quem vai nos ajudar é o Senhor. O Senhor, Ele tem o poder de fazer milagres, Ele tem o poder de perdoar pecados, de transformar vidas, de abrir portas, de transformar pessoas que são aos olhos da sociedade impossíveis de ser transformada. É o Senhor, meu amado irmão, que dá vida aos que estavam mortos, porque o socorro vem unicamente do Senhor. Assim como o salmista, ele afirma: levantarei os meus olhos para os montes, de onde vem o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. A tua ajuda vem do alto, a tua ajuda vem de Deus. Agora iremos orar o Salmo 127 e o 128. São dois salmos para a família e você vai orar conosco crendo nestes dois salmos. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalha os que a edificam. Se o Senhor não guarda a cidade, em vão vigia a sentinela. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados o sono.
Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre o seu galardão. Como flechas na mão de um homem poderoso, assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche deles a sua aljava. Não serão confundidos, mas falarão com seus inimigos à porta. Salmo 128. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerá do trabalho das suas mãos, feliz será e te irá bem. A tua mulher será como a videira frutífera ao lado da tua casa, os teus filhos como as plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da sua vida, e verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. O Salmo 127 e o 128 dá menção de Deus para com a família. Se Deus não estiver no lar, se Deus não estiver na família, nada irá bem. Mas você pai, você mãe, se você colocar o Senhor à frente de tudo, tudo prosperará. Tudo irá bem. Tudo dará certo, porque você está deixando o seu lar, a sua casa e a sua família no controle de Deus. E quando tudo está no controle do Senhor, Ele sabe resolver problemas grandes, Ele sabe consolar, Ele sabe nos guardar. Então, deixa o Senhor edificar o lar, deixa o Senhor edificar a casa, entregue tudo nas mãos deste Deus e tu verás o agir do Pai, a resposta virá e os problemas, as preocupações, as insônias, o cansaço irá sair da sua vida. Entregue tudo nas mãos de Deus e tu verás a glória do Senhor. Que você venha ter orado juntamente comigo estes 10 salmos poderosos da Bíblia Sagrada. Que Deus te abençoe, fique na paz e até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, deixar o seu gostei, ativar o sininho na opção todas e compartilhar com mais alguém que precisa e necessita ouvir estas orações. Thank you.